Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao Mais Aprendizagem com Julie Mohamed. Nessa aula, iremos resolver o exame de admissão de matemática 2018 de IFEP, ou mais conhecido por ensino técnico profissional. Se o teu sonho é de concorrer para dos cursos técnicos profissionais, como mecânica industrial, eletricidade industrial, construção civil, contabilidade, mecânica auto, gestão, está aí numa aula certa. Esse exame contém 40 perguntas de múltipla escolha, com 4 alternativas em que apenas uma é correta. E nós dividimos em duas partes. Essa é a nossa segunda parte. Temos dar uma continuação da questão número 20 até a questão número 40. Para não perder outras aulas que estão sendo postadas semanalmente aqui no canal, inscreva-se aqui no canal. Depois de assistir essa aula e tiver gostado, deixa aquele teu like. Acompanhe. Questão número 21 temos. A soma de 3 números consecutivos é igual a 90. Qual é o maior destes números? Primeiramente temos que saber o que é número consecutivo. Números consecutivos são números que se seguem. Por exemplo, aí 1, 2, 3, 4, até mais infinito. Esses são números consecutivos. Então disse que a soma de 3 números consecutivos, o número não conhecemos. Temos o primeiro número como sendo x. Outro número consecutivo aí desse x seria aqui x mais 1. Então, outro número a seguir consecutivo dele será que x mais 2. Então, já temos 1, 2, 3 números consecutivos. Devemos somar todos esses números e igualarmos aí a 90. Teremos aí x mais 1, mais x mais 2, sendo igual aí a 90. Agora, já temos aqui 1, 2, 3x. Teremos aqui 3x. 1 mais 2 é igual aí a 3, mais 3. Sendo igual a 90. Temos aqui 3x. Esse 3 vai ter que passar para os outros membros aqui. Irá negativo. Teremos aqui 3x. Sendo igual a 90. Menos 3. Porque esse 3 passou para esse outro membro aqui. Negativo. Agora teremos aqui 3x. Sendo igual. 90 menos 3. Será igual a 87. O x será igual. Temos que passar esse 3 para esse outro membro aqui. Irá dividindo. Teremos aí x sendo igual a 87 que divide por 3. 87 que divide por 3 será igual a 29. Esse 29 é o nosso primeiro número consecutivo. Qual é a seguir dele? Teremos aqui 29. A seguir dele, como esse é x, temos aqui 29 mais 1. Então 29 mais 1 será igual a 30. Outro consecutivo dele será x mais 2. X como é 29 mais 3 será igual a 31. Então, o maior dele é igual a 31. A nossa alternativa correta aí é C. Do que o maior desse número consecutivo é 31. Questão número 22. Para que valor reais X temos tudo isso daqui? Essa aqui é uma equação exponencial. Teremos aqui raiz quadrada de 0,5 entre parênteses X menos 1. Sendo igual a 0,0625. O objetivo disso daqui é igualarmos essas bases. Depois de igualarmos essas bases, iremos igualar os seus expoentes. Primeiramente, iremos trabalhar isso daqui. Teremos aqui 0,0625. Isso aqui será igual. Podemos colocar 625 aqui no denominador. 625. E daí vamos contar quantos algarismos tem depois desse zero. Tem 1, 2, 3, 4 algarismos. Então, iremos dividir aí por... Será 4 algarismos, como 4 zeros. Isso aqui é igual... 625 é uma coisa 5 elevado a 4. Então, 10.000 podemos reescrever como 110 elevado aí a 4. Como são 4 esses zeros. Aqui temos 5 elevado a 4. Aqui também temos 10 elevado a 4. Como os expoentes são iguais, nós podemos colocar aqui entre parênteses. Iremos manter esses expoentes lá fora de parênteses. E daí iremos dividir essas bases. Teremos aqui 5 que divide aí por 10. 5 que divide por 10, nós podemos simplificar. Iremos dividir em cima por 5, também embaixo por 5. Teremos aí 5 que divide por 5 é igual a 1, sobre 10 que divide por 5 será igual a 2. Entre parênteses aí, elevado a 4. Já temos essa nossa expressão aqui, vamos ter que deixar aqui cozinhando e depois iremos trabalhar com esse radicando. 0,5, nós podemos escrever como sendo 1 que divide por 2, sem problema nenhum. Está elevado a x menos 1. Como esse daqui é expoente desse radicando, nós podemos retirar fora de radicar essa toda expressão. Como é que ficará? Teremos x menos 1, um tracinho aqui. Como aqui tem 2 que não se escreve, esse 2 aqui chamado de índice irá no numerador
dessa expoente aqui fracionária. Já tiramos dentro de radical essa expressão. Temos aqui 1 sobre 2. Tudo isso aqui está elevado a x menos 1, que divide por 2. Isso aqui será igual a 1 sobre 2 elevado a 4. 1 sobre 2 elevado a 4. Turma, e tudo isso entre parênteses elevado a 4. Já temos bases iguais. Temos aqui 1 que divide por 2 e 1 que divide por 2. Temos que ignorar essas bases e daí iremos trabalhar com expoentes. Expoentes são x menos 1 que divide por 2, sendo igual a 4. Aqui também expoente, aqui é 4. Todas as expressões chegam lá até o 4. O que é que nós podemos fazer? Temos que levar esse 2, passará aqui multiplicando para esse lado aqui. Como aqui estava a dividir? Teremos aí x menos 1 é igual a 4 vezes 2. Então, x será igual a 4 vezes 2 é igual a 8. Então, teremos aqui 8. Então, esse 1 poderá passar para esse outro membro aqui, somando. Teremos aqui mais 1. Logo, o x será igual a 9. Essa nossa expressão é que o valor de x que satisfaz essa equação é igual a 9. A nossa alternativa correta é D. Questão número 23. A solução da equação exponencial. Temos essa nossa equação exponencial. 2 elevado a x menos 3 mais 2x sendo igual a 9. O que é que nós podemos fazer? Isso daqui nós podemos escrever de outra forma. Como temos aqui o 2 elevado a x menos 3, podemos escrever aí como sendo 2x que divide por 2 elevado a 3. Temos aqui a divisão de bases iguais com expoente diferente. Como é que fica isso daqui? Iremos manter aqui a base, que é o 2, e subtrairemos os seus expoentes. O x menos 3. Será que x menos 3 voltará ao normal como estava? Então, nós não alteramos nada. O que é que nós temos aqui? Mais 2x sendo igual a 9. Temos aqui 2 elevado a x, aqui 2 elevado a x. O que é que nós podemos fazer aí? É levarmos 2 elevado a x e igualarmos a y. Esse y teremos que substituir nesse lugar aqui. Teremos aí y que divide por 2 elevado a 3, que será igual a 8, mais 2 elevado a x. Temos que substituir por y. Teremos aqui y sendo igual a 9. Temos aqui 8. O que nós podemos fazer? Temos que multiplicar toda essa equação aqui por 8. Vai facilitar os nossos cálculos. Aqui vezes 8. Aqui também será vezes 8. Outro sistema aqui vezes 8. Aqui também será vezes 8. Como é que fica isso daqui? 8 com 8, temos que simplificar, vamos cortar a sequência. Daqui ficará aqui apenas y, mais 8. Y, sendo igual a 9 vezes 8, será igual a 62. Y mais 8y, será igual a 9y, sendo igual a 72. Teremos aqui y, será igual a 62, que divide por 9. Esse 9 passou para este lado aqui, dividindo, como é que estava a multiplicar. Temos aqui y sendo igual a 8. Tá? Y é igual a 8. Lembrando que nós queremos nessa equação é o x. Já temos essa nossa relação aqui que é 2x é igual a y. Como y já temos que é 8, iremos substituir esse lugar de y aqui por 8. Teremos 2x é igual a tá? 8. Nós podemos reescrever como sendo 2 elevado a 3. Já temos também base igual. O que nós podemos fazer é igualarmos os seus expoentes. Temos aqui x sendo igual a 3. Então, para essa equação, o valor de x é igual a 3. A nossa alternativa correta aí é B. O x é igual a 3. Questão número 24. Um laboratório farmacêutico demora 37 segundos para produzir um comprimido. Demora 37 segundos para produzir um comprimido. Agora, quanto tempo necessário para produzir 250 comprimidos? Então, com 250 comprimidos, levará quanto tempo? Teremos aqui um x, que nós não conhecemos, queremos esse tempo. Vamos usar uma regra de 3 simples. Podemos multiplicar esse 1 com esse x e esse 37 com esse 250. Teremos aí x sendo igual, porque 1 vezes x é igual a x. Então, 37 vezes 250, temos aqui 37. Vezes 250, então x será igual a 9.250 segundos. Então, esse está aqui em segundo, e na nossa alternativa está em hora, minuto e segundo. O que, é que nós podemos fazer? Bastará para repartir esses 2.250 segundos em, partir aí em 700 e 200, mais 2.000
7.050. 7.200 mais 2.050 será igual a 9.250. O que é que está a acontecer aqui? Esse 7.200 corresponde aqui a 2 horas. Esse 2.050, quanto é que corresponde a isso daqui? Aqui nós podemos repartir em duas partes. Podemos colocar aqui 2.040 mais 10 segundos. Então, 2.040 corresponde aí a 34 minutos. E ficou apenas aqui 10 segundos. O que é que está acontecendo aí? Teremos aí 2 horas e 34 aí minutos, por sua vez, e 10 segundos. Essa alternativa nós podemos encontrar na alternativa C. 2 horas, 34 minutos e 10 segundos. A nossa alternativa correta aí é C. Considera a figura e responda às questões 25 a 28. Temos essa seguinte figura. A questão número 25. Qual é o domínio de AK de X? AK de X é esse daqui. Esse AK de X é uma função em reta, que representa aí uma função de primeiro grau. A função do primeiro grau, o domínio sempre é números reais. Então, o domínio de AK de X será igual a números reais. A nossa alternativa correta é D. Questão número 26. Os valores de x para quais h de x sendo igual a k de x são? Quer aí h de x é esse daqui, então k de x é mais ou menos essa função. Temos aqui uma função do primeiro grau e uma função do segundo grau, mais conhecida por funções quadráticas. Então, no lugar onde essas duas funções são iguais, será esse lugar onde essa função se cruzaram, mais ou menos aqui e aqui se cruzaram. Mas não basta apenas se cruzar, deve ser nos valores de x. Eixo de x é esse daqui. Como cruzou-se aqui, se nós seguirmos essa função para eixo de x, irá calhar mais ou menos aqui no zero. E aqui se cruzou no 3 também. Se nós seguirmos, calhamos aqui mesmo. Aqui onde se cruzou é que é eixo de x. Essa é a nossa função daqui. Essas funções são iguais. H de x será igual a k de x. Onde aí o x é igual a 0 e outro x também será igual a 3. Nesses dois lugares onde essas funções se cruzaram, mais ou menos aqui e aqui. Mas não é aqui, temos que projetar aqui para esse aqui de x. Porque querem valores de x para quais essas funções são iguais. São iguais aqui e são iguais aqui. A nossa alternativa correta aí é B, 0 e 3. Questão número 27. A expressão analítica da função h de x é... Temos essa função aqui, h de x. Lembrando que essa função h de x é uma função do primeiro grau. Já temos isso daqui. Então, a forma canônica de uma função do primeiro grau será igual a ax mais b. Essa é que representa a expressão analítica. Agora, o que, é que nós podemos fazer? B é onde se cruza essa função, eixo de y. Esse aqui é eixo de y. O B é 3. Teremos aqui B valendo aí 3. A incógnita que falta nessa função aqui é A. Então, se basta nós descobrirmos esse A, o que nós podemos fazer? Iremos substituir esse valor de A aqui e o valor de B aqui. Aí teremos a expressão analítica dessa função do primeiro grau. Essa função do primeiro grau, nós podemos extrair aí umas ordenadas. Temos uma ordenada, pode ser C. Essa ordenada aí é 3, esse 3 é x. Temos aqui 3, que é a ordenada de x, e y aí será 0. Bastará nós seguirmos aqui, para aqui mais ou menos aqui, teremos aqui o 0. Então, y aqui é 0. Temos, o que nós podemos fazer? Já temos essa ordenada, já temos o valor de b. Bastará apenas substituir nessa nossa função aqui, para encontrarmos o valor de a, substituir todas as incógnitas, iremos encontrar a expressão analítica. Acompanha. Teremos aqui ax mais b, mas o b é 3, mais 3, sendo igual a 0. Esse 0 é y, teremos aqui o 0. O x é igual a 3, iremos colocar esse lugar aqui, 3. Teremos aí 3a mais 3 é igual a 0. 3, podemos passar para esse outro membro aqui, ficará aí negativo. Teremos aqui 3a sendo igual a menos 3. Então, A será igual a menos 3 que divide por
3, porque esse 3 passará para esse outro membro aqui, dividindo. Como é que está multiplicado com esse A? Teremos aí A é igual a menos 3, que divide por 3 será igual aí a menos 1. Já temos A valendo menos 1, já temos o B valendo aí 3. O que é que nos falta? Bastará apenas colocar aqui H de x será igual. O A vale menos 1, iremos substituir esse lugar de A por menos 1, teremos aqui menos 1, apenas ficará menos x, mais o 3 vale 3, teremos aqui 3. Então, a expressão analítica dessa função do primeiro grau é menos x mais 3. Temos aqui a nossa alternativa correta, é B. Questão número 28. O gráfico real, temos aqui f de x, sendo igual a 2x menos 2, onde é que essa pode interceptar no eixo de x? Essa aqui é a nossa pergunta. Podemos dizer mais ou menos assim, como o valor de A, que fica aqui, ele é positivo, o gráfico será crescente. Esse lugar onde intercepta aqui nesse eixo de x é mais ou menos aqui. E aqui são chamadas de raiz. Esse lugar aqui são o zero dessa função. Agora, como é que é zero dessa função? Dá para nós encontrarmos esse ponto, bastará apenas igualar essa função com o zero. Teremos aí 2x menos 2 será igual a 0. Basta passar esse menos 2 para esse outro membro aqui, irá aqui somando. Teremos aí 2x será igual a 2. Então, o x será igual a 2 que divide por 2. E x será igual a 1, porque 2 que divide por 2 é igual a 1. Qualquer número dividido por ele mesmo é igual a 1. Agora, esse lugar aqui será igual a 1, mais ou menos aqui será igual a 1. Então, em que ponto? Esse ponto aí será mais ou menos assim? O x valendo 1 e y valendo 0. Porque nesse lugar aqui o valor de y é igual a 0. Podemos ter mais ou menos aqui? Aqui o valor de y aqui é igual aqui a 0. A nossa alternativa correta aí que vem 1 e 0 é D. 1 e 0. Questão número 29. O triângulo DF é uma redução do triângulo ABC de razão 0,8. Qual é o perímetro do triângulo ABC, sabendo que o perímetro do triângulo DF é 40? Será? É assim. Deves prestar bem atenção a essa questão. Acompanha. Para que a razão seja 0,8, implica que a divisão do perímetro DEF com esse perímetro ABC, do perímetro desse triângulo aí, ABC, deve ser igual aí a 0,8. Ele já nos deu aí o perímetro de DEF. Então, o perímetro de DEF, esse que fica aqui mais ou menos aqui em cima, será igual aí a 40. Podemos substituir esse lugar DEF por 40. Teremos aqui 40, que divide por perímetro de ABC, em que tudo isso aqui é igual a 0,8. Temos aqui o perímetro de ABC, aqui temos 0,8. Nós podemos trocar de posição. Esse perímetro ficará este lado e esse 0,8 aí ficará mais ou menos este lado, sem problema nenhum. Teremos aqui 40, que divide por 0,8, sendo igual ao perímetro de ABC. É uma questão bem simples, só para interpretar. Agora, o perímetro de ABC será igual a 40, que divide por 0,8, é igual a 50. Temos aqui 50. Esse perímetro aí será igual a 50. A nossa alternativa correta é D, sendo que o perímetro aí ABC será igual a 50. A equação x ao quadrado mais m menos 1 vezes x mais m menos 4 é igual, refere-se às perguntas número 30 e 32. A questão número 30. O valor de m para que a soma das raízes da equação seja igual a 2 que divide por 3 é. O que é que nós temos aí? A soma das raízes da equação é x1 mais x2 é dado pela seguinte expressão. É menos b que divide por a. Agora, segundo essa nossa equação que foi dado, o valor de b é esse lugar aqui onde acompanha o x. Temos aqui m menos 1. Esse é o valor de b. O que nós podemos fazer? O valor de A é 1. Temos aqui A é igual a 1. Esse aqui é o valor de B. Como a soma desse raiz, que é x1 mais x2, essa parte daqui,
Disse que deve ser igual a 2 que divide por 3. Teremos aqui 2 que divide por 3, sendo igual. O B, como é negativo, teremos aqui menos, entre parênteses. Esse é menos da fórmula, teremos aqui M menos 1 que divide por A. A é 1. Teremos aqui 2 que divide por 3, sendo igual. Teremos aqui menos M mais 1. Aqui era positivo, ficou negativo. Aqui era negativo, ficou positivo. Podemos levar esse 3 para esse outro membro aqui, multiplicando os dois termos. Qual é que dá a dividir? Teremos 2, sendo igual. 3 vezes menos M, teremos aqui menos 3M, mais 3 vezes 1 será igual aqui a mais 3. 3, podemos passar para esse outro lado aqui, como aqui está somar, irá aqui subtraindo. Teremos aqui menos 3m sendo igual a 2 menos 3. O m é igual a menos 1 que divide por menos 3. Esse menos com esse menos podemos cortar sem problema nenhum. Teremos aqui m valendo aí 1 que divide por 3. A soma dessas raízes para que essa equação seja 2 que divide por 3 será igual a 1 terço. 1 terço. Questão número 31. O valor de m para que essa equação tenha raiz simétrica é: para que uma equação é do segundo grau, mais ou menos aqui, ax² mais bx mais c, sendo igual a zero, para que essa equação tenha raiz simétrica, bastará apenas o b ser igual a zero. Basta esse b ser igual a zero, o que, é que nós teremos aqui? Teremos ax² mais c. Agora, esse a passará para esse outro lado aqui dividindo, teremos aqui x ao quadrado, será igual a c, que divide por a. Aqui, podemos passar esse 2 para esse outro membro aí, irá aí, será igual a mais ou menos raiz quadrada de c, que divide por a. Agora, a raiz dessa função será aí x1 valendo menos raiz quadrada de c, que divide por a, e outro x2 será igual a raiz quadrada de c, que divide por a. Já temos aqui raiz simétrica. Só basta que essa equação aqui, o B, seja igual a zero, a raiz dessa equação será simétrica. Temos o valor de B valendo M menos 1. Teremos aqui M menos 1. Isso aqui deve ser igual a zero. Aí essa equação terá duas raízes simétricas. Agora, o M será igual. Esse menos 1 temos que passar para o outro membro aqui. Será positivo. Teremos aqui 1. Então, basta que o m aí seja igual a 1 nessa função, a raiz dessa equação será simétrica. A nossa alternativa correta aí é C. Questão número 32. O valor de m para que a soma dos inversos das raízes da equação seja igual a menos 2 que divide por 3. Primeiramente, temos que saber o que é isso de inverso. O inverso de um número, temos aqui, por exemplo, o inverso de 2. O inverso de 2 será igual a 1 sobre 2. Já sabemos o que é inverso. Dizem assim, o inverso da soma das raízes. Temos aqui x1 mais x2. O inverso dessa soma dessas raízes será aí 1 sobre x1 mais 1 sobre x2. Isso daqui deve ser igual aqui a menos 2 sobre 3. Até agora, assim, tudo bem. Temos duas relações inesquecíveis em relação a uma função quadrática. Temos a soma das raízes, que é x1 mais x2, isso aqui deve ser igual a menos b que divide por a. É assim que nós podemos somar as raízes. Então, o produto das raízes será x1 vezes x2, será igual a c que divide por a. Essas duas relações aí são indispensáveis em relação a uma equação ou função quadrática. Agora, podemos extrair nessa nossa equação paramétrica o valor de a, b, c. Teremos o valor de A é igual a 1, e o valor de B será igual a M menos 1, e o valor de C será igual a M menos 4. Aqui temos multiplicação de duas frações. O que, que nós podemos fazer? Podemos multiplicar x1 com x2, mais ou menos assim, sem problema nenhum, e podemos também multiplicar x1 com x com 1 e x2 com 2, sem problema nenhum, com x2 com 1. Sem problema nenhum, teremos aí x1 vezes x2, isso aqui será o numerador dessa fração, vezes x2, que divide aí por x1 vezes x2, teremos aí x1, mais x2 vezes x1, teremos aqui x2. Isso aqui é igual a menos 2, que divide por 3. Esse daqui é uma macete aí para somarmos duas frações.
Agora, nota que aqui temos multiplicação de raízes, aqui temos soma de raízes. Já vimos aqui que a multiplicação dessas raízes será igual a C que divide por A. É assim que nós podemos encontrar o produto das raízes. Então, iremos substituir esse lugar aqui por C que divide por A. Aí já vira o denominador. Teremos aqui o C que divide por A. No denominador temos a soma dessas raízes, que é o menos B que divide aí por A. Tudo isso daqui é igual a menos 2 que divide por 3. E note que aqui já tem o valor de A, B, C. Agora, o valor de SA é 1, e o valor de B é M menos 1. Então, menos 1 que divide aqui por A será igual aí a o B, o próprio B. Iremos substituir esse lugar aqui apenas só por B, porque essa expressão que divide por 1, que é A, será igual à mesma expressão. Teremos aqui o menos da fórmula, entre parênteses, o B é M menos 1, dividido aí por o C, será a mesma coisa. Será toda essa expressão dividida por 1, que não altera nada. Teremos aqui M menos 4. Tudo isso aqui é igual a 2 que divide por 3. Mas isso aqui está negativo. Agora, o que nós podemos fazer? Esse menos irá interferir todos os termos que estão aqui dentro, levando a mudar os sinais que estão aqui dentro desses parênteses. Temos aqui a contra positivo será negativo, teremos menos M. Aqui onde era positivo será negativo, teremos mais 1. Que divide aí por M menos 4, sendo igual a menos 2, que divide por 3. Agora, para eliminarmos esses sinais negativos, esses aqui que nos estressa, o que nós podemos fazer? Temos que multiplicar aqui por menos 1. Toda essa expressão. Multiplicando por menos 1, iremos apenas multiplicar os termos que estão em cima, no numerador. O que irá acontecer? Acompanha. M vezes menos 1, teremos aqui M, bastará apenas só trocar todos os sinais, onde era positivo será negativo, onde era negativo será positivo. Até agora tudo bem. Teremos aqui M positivo, menos 1, que divide por M, com menos 4, sendo igual a aqui, temos que trocar de sinal. Será que 2 que divide apenas só por 3, já virou positivo. Pelo fato de nós multiplicarmos por menos 1. Como já temos a igualdade de duas frações, bastará apenas só multiplicar aqui cruzado. Ah, ficou bem simples. Teremos aí 2 vezes tudo isso daqui. 2 vezes M, terá aqui 2M. Ah, 2 vezes menos 4, teremos aqui menos 8. Sendo igual, 3 vezes M, teremos aqui 3M. E 3 vezes 1, teremos aqui menos 3. Então, teremos aí o 2M. Isso aqui passará para esse outro membro aqui. Negativo, teremos aqui 2M menos 3M. Sendo igual aí a menos 3 mais 8. Logo, 2M menos M será igual aqui a 1M. Que é um M negativo, sendo igual. E 3 mais 8 será igual aqui a 5. Podemos multiplicar tudo isso aqui por menos 1. Teremos aqui o M valendo menos 5. Temos aqui M vale menos 5. Então, esse menos 5 não se encontra em nenhuma dessas alternativas. Questão número 33. O valor de X para que satisfaz essa igualdade? Temos aqui cosseno, entre parênteses, 2X mais 10 graus. Isso aqui deve ser igual a seno de 50 graus. É assim, qual o número que nós podemos colocar esse lugar daqui, no x, para que cosseno disso daqui seja igual a seno de 50 graus? Esse número aí é 15. Alternativa B. Teremos aqui cosseno. Então, será que esse 15 iremos colocar mais ou menos aqui 15? Teremos aí 2 vezes 15 é igual a 30. E 30 mais 10 será igual a 40. Temos 40 graus sendo igual a seno de 50 graus. Aqui é 50 graus. Então, cosseno de 40 graus é igual a seno de 50 graus. Esse número aqui é bem aproximado a 0,76. Para lá vai. A nossa alternativa correta aí é B. Questão número 34. Dois ângulos congruentes têm suas medidas em grau expressos por... Temos aqui 5x menos 10 graus. E x mais 6 graus. Como disse que são dois ângulos congruentes, significa que ângulos congruentes têm as mesmas medidas iguais.
Quero o valor de x. Qual o valor de x? O que nós podemos fazer é levar essa expressão daqui, igualarmos a essa daqui. Aqui, 5x menos 10 é igual a x mais 6 graus. Aqui também está em graus. Agora, o que nós podemos fazer é levarmos esse x daqui, passar para esse outro membro aqui, mudar de sinal, será negativo. Iremos levar esse 10 graus, passar para esse outro membro aqui, irá ir positivo. Teremos aqui 5x, sendo igual, vou dizer, 5x menos x, sendo igual a 6 graus mais 10. Por que 10 passou aqui positivo? Teremos aqui 5x menos x, será igual a 4x, sendo igual a 6 mais 10 é igual a 16 graus. Então, x é igual a 16 graus que divide por 4. Porque esse 4 passou para esse outro membro aqui, dividindo. Como é que está a multiplicar? Ou melhor, como é que está a multiplicar? Teremos aqui x sendo igual a 16 que divide por 4 é igual a 4 graus. Então, o x para que essa expressão aqui seja iguais, ou melhor dizer, sejam congruentes, será igual a 4. Nossa alternativa correta aí é B, que é 4 graus. Questão número 35. Num triângulo MNP, temos esse triângulo mais ou menos em si. Ele disse aqui o retângulo é M. Então, significa que aqui é M, aqui é N, aqui P. Como disse que o retângulo está em M, aqui onde tem esse ângulo retângulo que vai lá em 90 graus. Deu dizer, esse retângulo que será igual aqui a 90 graus. Os seus catetos, temos 2 centímetros e 6 centímetros. Podemos colocar aqui 6 centímetros, aqui 2 centímetros, sem problema nenhum. Quer o comprimento da hipotenusa será? O comprimento hipotenusa é isso daqui. Aqui que é hipotenusa. Quando é que vai essa hipotenusa? Aqui iremos usar o teorema de Pitágoras. O que é que diz o teorema de Pitágoras? Diz assim, a hipotenusa ao quadrado é igual o cateto ao quadrado mais cateto ao quadrado. A famosa a soma dos quadrados dos seus catetos. Teremos aqui hipotenusa ao quadrado sendo igual. Um dos catetos aí mede 2, temos aqui 2 ao quadrado, mais outro cateto aí mede 6, 6 ao quadrado. Será que hipotenusa ao quadrado será igual a 2 ao quadrado é igual a 4, mais 6 ao quadrado é igual a 36. Agora, hipotenusa ao quadrado será igual a 4 mais 36 é igual a 40. Então, hipotenusa será igual, temos que passar esse 2 para esse outro membro aqui em forma de radical. Teremos aqui raiz quadrada de 40. Raiz quadrada de 40 nós podemos fatorar. Teremos aqui 40 por 2 será igual a 20. E 40 que divide mais por 2 é igual a 10. E 10 que divide por 2 será igual a 0. Então, 2 vezes 2 será igual a 2 ao quadrado vezes 10. Sem problema nenhum. Teremos aí H, que é hipotenusa, tanto de radical, 2 ao quadrado vezes 10. Teremos aqui H, que é hipotenusa, valendo aí 2 ao quadrado. Nós podemos cortar isso daqui e vai ter que pular aí para fora desse raiz. Será que 2 vezes? Aqui 10. Então, está em centímetro. Teremos aqui hipotenusa aí valendo 2 vezes 10 centímetros. É bem simples. A alternativa correta aí é D. Questão número 36. Num triângulo XYZ, temos esse triângulo XYZ mais ou menos assim. É um triângulo retângulo. Agora, o retângulo é em X. Temos aqui o X. Aqui onde aqui forma um ângulo de 90 graus, que será igual aqui a X. E outro lado aqui que é Z, aqui é Y. Disse que HZ é igual a 5. H e Z, mais ou menos aqui, será igual aqui a 5 centímetros. O ângulo Y mede 60 graus. Temos mais ou menos aqui, o Y medindo aqui 60 graus. E a medida do lado x e y é igual a x e y é onde? É aqui, x e y é mais ou menos este lado. Será igual a? Iremos usar aí um cosseno. Teremos aqui cosseno de 60 graus. Será igual a cateto adjacente. Adjacente é mais ou menos aqui. Aqui é igual a x, que divide por hipotenusa. Hipotenusa é 5 centímetros. Teremos aqui 5. Agora, então, cosseno de 60 graus
igual a 1 que divide por 2. Se tens dúvida de como achar cosseno ou tangente, cotangente, seno, sem usar numa máquina, chamado de ângulos notáveis, assista a aula aí de a resolução de exame de admissão 2019, que está gravada aqui no canal. Será igual a x que divide por 5. Logo, como temos aqui igualdade de duas frações, o que nós podemos fazer é multiplicarmos aqui uma forma cruzada. Será 5 vezes 1, sendo igual a 2 vezes x. 5 vezes 1 é igual a 5. E 2 vezes x será igual a 2 vezes x. Podemos passar esse 2 para esse outro membro aqui, irá ir dividindo. Como aqui está multiplicar, teremos aqui x sendo igual a 5 que divide aí por 2. 5 que divide por 2 é igual a 2,5, na forma aí decimal. Essa aqui que é a nossa solução. A nossa alternativa correta para esse número 36 aí será igual a 2,5. Essa aqui é a nossa alternativa correta, é B. Questão número 37. As funções f e g são dadas por, temos aqui f de x, essa é uma das funções, é igual a 3x mais 2m. E a função g é igual a menos 2x mais 1. Calcule o valor de m, sabendo que f de 0 menos g de 1 será igual a 3. Como é que fica isso daqui? Já temos f de x e já temos g de x. O que nós podemos fazer é, como é g de 0, vou dizer, como é f de 0, esse lugar aqui onde tem f, que é 0 aqui, implica que nós temos que substituir toda essa parte aqui, aqui será igual a 0, nessa parte aqui, aqui será igual a 2m, sem problema nenhum. Teremos aí 3 vezes 0 mais 2m menos, aqui também será a mesma coisa, é g de 1. G de 1, iremos colocar aqui o 1. Aqui também nesse x aqui, também iremos colocar 1. E também tudo será igual a 3. Teremos aqui o menos da fórmula, esse daqui que é esse daqui. Agora, é menos 2 vezes 1, que é g de 1. Terá aqui menos 2 vezes 1. Nesse lugar aqui de x, teremos substituído por 1. Mais 1, sendo igual a 3. Entre parênteses. Mais ou menos aqui, entre parênteses, sendo igual a 3. 2 vezes 0 é igual a 0. Aqui dá aí 0. Apenas ficaremos com 2m. Sinal de menos ficará mais. Será que mais 2 vezes 1, que será igual a 2, mais 2. Aqui já vira aqui negativo. Temos menos 1, sendo igual a 3. Menos 2 menos 1 será igual a, temos aqui 2m. Aqui é igual a mais 1, sendo igual a 3. Temos que passar esse 1 para esse outro membro aí, teremos 2m sendo igual a 3 menos 1. Aqui passará aqui negativo, como é que está positivo. Ficará aí 2m sendo igual 3 menos 1 é igual a 2. Agora, m é igual a 2 que divide por 2. Porque esse 2 passou para esse outro membro aqui, dividindo. Como é que está multiplicar? Teremos aí m igual a 1. Essa aqui é a nossa solução aí, m valendo 1. Para que essa condição seja aí verdadeira. A nossa alternativa correta é B. Questão número 38. Das afirmações que se seguem, indica a opção correta. Temos a nossa primeira secção. A cor dos olhos é uma variável estatística discreta? Não. São duas. As variáveis quantitativas são as que exprimem uma qualidade? Não. Se as que exprimem uma qualidade são variáveis qualitativas. E seção 3. A sondagem é um estudo estatístico realizado a partir de uma amostra? Sim, essa afirmação aqui é verdadeira. Então, a nossa alternativa correta aí é B, que é a secção 3. A sondagem aí é uma estatística realizada a partir de uma amostra. Questão número 39. Se a área de uma circunferência de diâmetro 4 cm, tem um diâmetro de 4 cm, é 4π. Isso equivale aí a 4π. Então, a área da circunferência de diâmetro 6 cm, a área da circunferência de diâmetro 6 cm é igual a quanto? Será igual a quantos π? Colocaremos x. Sendo assim, nós podemos multiplicar aqui de uma forma cruzada, como você já sabe aí. Teremos aí 4 vezes x, sendo igual a 6 vezes 4. Pi, isso aqui está em forma de π. Agora, o x será igual a 6 vezes 4π, que divide aí por
4. Podemos cortar esse 4 com esse 4 daqui. O x será igual a 6π. Então, a nossa alternativa correta aí é A. Só bastará apenas só fazer uma regrinha aqui, 3 simples, chega a uma conclusão em relação a esse número. A questão número 40. Uma loja de um jardim geológico oferece diariamente a liga de animais de 6%. Diariamente é 6% do seu lucro. No final de um certo dia, a liga dos animais geológicos recebeu dessa loja. Qual o lucro da loja nesse dia? O que é que é o lucro desse dia? Preste bem atenção a esse número. Que 6% corresponde aí a 1.500. Esse aqui recebeu a um certo dia. Então, 100% vai ter que responder a quanto? Esse aqui é que nós queremos. Então, podemos multiplicar o cruzado. Será x vezes 6 e 100 vezes 1.500. 1.500 vezes 100 será igual a 150.000. Sendo igual a 6 vezes x. Iremos passar esse 6 para esse outro membro aqui. Irá ir dividindo. Então, teremos x sendo igual a 150.000. E divide aí por 6. Então, o x será igual a 150.000 que divide por 6 será igual a 25.000. Teremos aqui 25.000. A nossa alternativa correta aí é B. Chegamos ao fim da resolução do exame de admissão 2018 para ensino técnico profissional. Se gostou dessa aula, por favor, deixa aquele teu like. Até a próxima aula. Bons estudos.